Verdão no ataque, Veiga finta o primeiro, passa pelo segundo, Rony atrapalha, saiu, bateu pro gol, Scarpa, golaço! Ao seu estilo, no chute forte, rasante, certeiro, no cantinho esquerdo do Martin Silva. Verdão saiu rápido no pique do moleque doido, Scarpa vem de trás, recebe um passe do Rony, faz Scarpa, ele bate seco na bola, sai louco pra comemorar, gol fundamental pro Palmeiras na Copa Libertadores da América, Gustavo Scarpa, valendo cada centavo do investimento, aumentando a esperança verde, que pulsa no Allianz Parque, Gustavo Scarpa, número 20, número 14, aos 21 minutos, agora Palmeiras tem 1-0 para o Libertar e a casa caiu para o Martin Silva cobrir.